E aí galera, beleza? Aqui é o Caio, também conhecido como Phantom Pumpkin, ADM do maior grupo de Pokémon do Brasil, Mega Gen, e hoje eu trazer pra vocês mais um Suspect Test, dessa vez em U, um Suspect Test que pegou muita gente surpresa, que era uma coisa que acho que muitos não esperavam, mas que o Caesar leva o Suspect Test em U. Por que eu falo que é inesperado? Porque eu acho que é um Pokémon que já tava tanto tempo em U, tanto tempo dominando em U, que era considerado já um Pokémon meio que símbolo da Tier, um Pokémon que todo mundo já tinha se conformado que era um Pokémon muito bom na Tier, mas ninguém realmente imaginou que viria um Suspect Test achando que ele era quebrado. A maioria já tinha se conformado de que ele simplesmente é um Pokémon muito bom e parava por aí, do mesmo jeito que o Landros é ou do mesmo jeito que o Primogroudon é em Ubers, do mesmo jeito que o Incineroar é em NU, etc. Do mesmo jeito que a Zelf, a NPU, algo do tipo. Mas enfim, o conselho de Underusage resolveu fazer um Suspect Test então no Caesar, e o que depois, pensando um pouquinho melhor, fez bastante sentido para mim, considerando os outros, alguns outros Suspect Tests que tiveram anteriormente, como por exemplo o do Zygarde de 50% em U, em que eles estão colocando para testar Pokémons que derrotam todo o metagame, mas não com um set só. Porque, assim, se for um Pokémon que derrota o metagame inteiro com um set só, como era Naganado e Marshadow quando foram lançados, eles vão levar Quick Ban, subindo rapidamente. Agora, se um Pokémon consegue derrotar o metagame inteiro, mas precisa de sets diferentes para isso, aí ele geralmente fica no metagame por um tempo e aí vem com o Suspect Test. Então, esse é o caso do Caesar. O Caesar é um Pokémon que consegue derrotar praticamente tudo na tier dependendo do seu set. É um Pokémon que deixa em xeque alguns outros Pokémons que seriam uma ameaça gigantesca na tier sem ele, como seria o caso de Latias, como seria o caso de Terrakion, como seria o caso de Mega Altaria, como seria o caso de Mamoswine, coisas desse tipo. E, bom, como eu falei, todo o set do Caesar tem seus checks, tem seus counters, mas esses checks e counters não são os checks e counters para outros sets de Caesar. Caesar é um Pokémon que tem uma variedade imensa de set, indo de Choice Band como um Wallbreaker, indo como Choice Scarf como um Revenge Killer, podendo ser Bulk Swords Dance, Offensive Swords Dance, pode ser Life Orb, pode ser Z-Move, pode ser Metal Coat. É um Pokémon que ganha momentum para você, que tem prioridade, tem um tipo excepcional, tem bulk excelente. Então, assim, ele tem tudo que o Pokémon poderia querer ter e é obviamente muito justificado que ele tenha quase 50% de uso em Underusage. Aí, por exemplo, você pega alguns Pokémons, você vê que é muito difícil achar um check. Por exemplo, você pensa, bom, Caesar gosta de usar Bullet Punch, gosta de usar Golpe Bug, gosta de usar Knock Off. Então você pode pensar, bom, eu vou entrar com o meu Infernape, resiste tudo isso. Aí duas possibilidades. Primeiro, você leva um Choice Band Super Power e leva um dano gigantesco que depois você morre por um Bullet Punch em sequência. Ou você pode levar um Swords Dance na troca pro Infernape e aí você morre por um Quick Attack depois de Rocks, Life Orb. E ele tem muitas possibilidades de setar. Ele se seta na frente de Mega Aerodactyl, ele se seta na frente de Latias, dependendo do set, obviamente, se for Hidden Power Fire, não, mas muitos Latias às vezes são Choice ou não tem Hidden Power Fire. Se seta na frente de Gligar, que não tem a Taunt. Que mais? Se seta na frente de Blissey, se seta na frente de Klefki. Até certo ponto de Cobalion, mas Cobalion já, inclusive, é um dos checks que ele tem para a maioria dos sets, um dos checks mais confiáveis. Aí, ok, tem a Lomamolo, Lomamolo acho que seria um dos melhores checks para ele também, mas aí depende de queimar com Scald, se não queimar já complica bastante. Tetecruel depende de queimar também. E sem contar que, eu tô falando desses Pokémons, mas se esse Pokémon entra no Caesar, o Caesar pode dar um Choice Band U-Turn, dar um bom dano, dar uns 30, 40% de dano e sai de campo e aí já entra um Pokémon com, por exemplo, um Z-Move Latias para lidar com esses Pokémons. Então é muito difícil você prever. Você
Como eu falei, você pode até entrar em um Pokémon que consegue lidar com o set de Swords Dance. É, mas aí você leva um Choice Band Eterno na cara e não gosta muito. Aí você pode entrar com um set que aguenta bem o golpe de Choice Band, como eu falei, por exemplo, Alomomola, Quagsire, algo do tipo. E aí ele dá um Swords Dance mais uns Remove, um Swords Dance Life Orb e. Não, desculpa. Eu tava falando dos que lidam com Swords Dance. Aí leva um Choice Band Eterno na cara. Etc. Eu não sei, eu devo ter me confundido agora na hora que eu falei, mas eu espero que vocês tenham entendido o que eu quis dizer. E aí, os Pokémons que seriam Revenge Killer, como eu falei, Moltres, Infernape, Rotom Hit, depois de Rocks, sofrem com um Quick Attack Life Orb mais 2. Por outro lado, o que eu falei que é bom nele também é ruim nele. Sempre vai ter algum Pokémon que vai checar algum set dele. E aí isso depende de você identificar isso na partida e lidar de acordo. O problema é que não é tão fácil você descobrir isso muitas das vezes. Embora Scizor não é um Pokémon que geralmente fique muito pro final. Se ele for mexendo pro final, você já pode desconfiar um pouquinho que talvez ele seja um sweeper. Se ele for Last Set, Choice Band, Choice Scarf, é mais comum que ele entre antes na partida e comece a dar U-turn nas coisas. Mas enfim, como eu falei, nem sempre é tão fácil descobrir isso. Agora, o que me deixa com muito medo nesse aspecto de teste que eu sei que isso não deveria influenciar na hora que você vota, que não é esse o objetivo de você descobrir se o Pokémon é quebrado ou não. Mas eu tenho medo do que vai acontecer com a Tier se o Scizor for banido. Porque assim, Scizor é banido, Latias, tudo que eu falei no início, Latias, Mega Altaria, Terrakion, Mega Aerodactyl, que mais? Celebi, Mamoswine, Nihilego, todos os pokémons vão sair da casinha e vão começar a causar estragos em Uke e pode causar um movimento de banimento generalizado, assim como aconteceu depois que o Among Us foi banido. E isso é algo que pode ser muito problemático pro metagame. Então eu não acho. Eu não sei se vale a pena o banir o Scizor. Assim, como eu falei, você não pode pensar nesse cenário de banir, você tem que pensar se o Pokémon é quebrado ou não e não importar com o efeito que vai ter depois no metagame. Mas isso, como eu falei, me preocupa demais se banir o Scizor não vai ser problemático pro metagame. Mas enfim, não é isso que você tem que ver se o Scizor é quebrado ou não, se ele é um Pokémon que polariza demais o metagame. Ele é um Pokémon que você precisa deslocar dois, três Pokémons do seu time pra lidar. Você precisa botar um Pokémon totalmente inviável só pra lidar com esse Pokémon. Esse tipo de análise que você tem que fazer na hora de testar. E aí, bom, como você faz pra testar então? Eu vou deixar na descrição, como eu faço em todos os vídeos do Aspect Test, um vídeo explicando direitinho como você faz para votar. Um pouquinho desatualizado porque não existe mais coil, mas tirando isso, o vídeo dá para você entender bem como funciona. E o que mais você precisa saber? Não tem uma ladder nova de U, você vai jogar na ladder normal, como vem sendo padrão nos últimos Aspect Tests, acho que do último ano está sendo quase sempre assim. Aí você precisa criar um nickname, um nome novo no Showdown, começando com as letras UU. SS. Então, no meu caso, por exemplo, seria UUSS espaço Kaiovski. E aí você precisa jogar pelo menos 45 jogos, ter um GXZ GXZ mínimo de 81. E você tem. Ah, isso jogando na ladder normal. E você tem até dia 2 de junho, um domingo, na verdade, da madrugada, do dia 2 de junho para o dia 3 de junho, a 1 da manhã. Ah, eu esqueci de falar o set do Scizor, deixa eu mostrar aqui rapidinho. Já tava quase esquecendo disso, que eu faço em todos os vídeos e ainda assim eu esqueço. Temos o set de Choice Band que eu falei. Bullet Punch, U-Turn, Super Power Pursuit, esse é meio que padrão, eu não acho que você mudaria nenhum desses golpes. Você pode colocar no Knock Off se quiser, mas eu não recomendo, eu acho que Super Power é bom em matchups contra, por exemplo, Mega Aggron e Magneton, embora Magneton acho que você vai preferir dar U-Turn em vez de tentar ficar prevendo Super Power e dar Super Power. Mas enfim, é uma possibilidade também. E aí o investimento você pode variar bastante o bulk ou a velocidade que você quer. Máximo de velocidade nesse caso que eu coloquei seria para você passar o Crawdaunt, Adamant. Mas você pode variar também, colocar mais bulk porque faz falta pelo menos um investimento em HP nesse season. Set aqui também, você poderia botar Jolly e Choice Scarf, porque vai ser mais rápido que Latias, Terrakion, etc.
E aí, você usaria os mesmos golpes geralmente. Você mantém Bullet Punch, porque ainda é um golpe forte, ainda é bom contra outros Scarfers ou contra Altaria mais um. E você ganha momento, você consegue Revenge Kill em Lattes, etc. Outro set que eu falei é o Life Orb e Swords Dance, que você pode trocar Super Power ou Bug Bite por Quick Attack, e lida com os pokémons que eu falei, como Moltres, como Rotom Hit, como o Infernape. E isso dá muito dano. A mais 2 Bullet Point é pouca coisa que resiste. Pokémons defensivos vão ser bem... vão sofrer demais com esse tipo de set. A menos que seja alguma coisa como o Quagsire, que tenha Nowhere, obviamente. Mas mesmo a Lumamola não vai gostar nem um pouco desse dano do Bug Bite, ou até mesmo Super Power. E por último, um set mais defensivo. É esse set aqui, é um set que lida com... que não leva Hit KO de Stone Edge de Mega Aerodactyl, e não leva uma Hit KO de Gigavolt Rival, que é mais um de Latias. Aí você usa Leftovers, o turn pra ganhar momento, Bullet Punch, e pra Bullet Punch você sabe que vai ter em todos os sets. Aí Swords Dance pra CCTAR e Roost pra longevidade. Nada muito diferente, é o que o... é basicamente um Mega Scissor bebê. Mas é isso. Se vocês gostaram desse vídeo, dá um like aí embaixo, se inscreve no canal, escreve nos comentários o que você achou, e eu vejo vocês no próximo Suspect Test. Falou!